E aí, gente, tudo bom com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Seja bem-vindo ao meu vlog, ao primeiro vlog aqui deste canal maravilhoso. E temos novidades, vou pro interior, vou pra casa da minha sogra e vou mostrar tudo pra vocês. Ainda vou tomar café da manhã, tô com a cara super inchada. E é isso, vamos comigo acompanhar tudo. Voltando aqui pro vlog, mudamos o horário de ir pro interior, não é mais manhã, que nem eu tava falando no começo do vídeo, tinha acabado de acordar, tomei café da manhã, né, aí o sol esquentou, como a gente vai de moto, né, meu marido foi resolver umas coisas no centro, e não deu pra gente ir pela manhã, vamos agora à tarde. Tô me ajeitando aqui pra ir. Aí já arrumei o Ravi. O Adelso foi ali comprar umas coisas mais ele. Tô me ajeitando aqui. Chegamos aqui no interior da minha sogra. Não filmei mais nada lá em casa. Não deu mais tempo. O Adelso tava me apressando muito. Já tava aqui pintando a minha unha. Fazendo uma cagadinha mais ou menos, mas ficou bonitinha. Enfim, aqui vou mostrar tudo pra vocês. Mostrar um pouquinho aqui pra vocês. O que vocês acharam desse passeio, Ravi, hein, Adelso? Ravi, tu gostou? Oh. Tu gostou de ir na serra? Uhum. Quer ir de novo? Tá Quer? cansado? Tu cansou? Tu quer ir de novo? Pois peraí, o papai vai É longe, amor? Hein, é longe? Tu gostou, Ravi? O dedo. Aqui, ó. Que é isso, pai? Anda pra cá. Menino, olha as meninas tirando coisa do banho ali. As pernas pretas direto. Tá com frio? Foi? É grande, mano. Eu li, mas eu na minha zona ali, O meu milho. macacá grande. Que o nome sapecou.
Trator, Ixi, Maria. que arroçado. É milho, Foi, né, mesmo? é açaí. Aí eu fui lá na rua, Tu sapecou meu milho? Essa pecado só tá o Mas achei molinho, ó. deu uma lista. Dá pra ver? E tinha uma página aí pra entender. Olha pra cá. Já tomou uma hoje? Nem vai tomar? Bom dia, meu povo. Apareci aqui neste vlog. Acordei, acabei de acordar. Fomos dormir tarde, meu celular descarregou ontem. Não deu pra filmar mais nada. Ele descarregou completamente. E o Adelso fez uma brincadeirinha comigo ontem, escondeu meu celular, fiquei sem ele até umas horas. Aí depois filmei aquilo, né, da fogueira, um pouquinho. A gente comeu, assaram peixe, milho. E a gente comeu, tomei uma cervejinha, 3 cervejas, eu acho. E é outro dia. Vou tomar café da manhã, vou mostrar um pouquinho pra vocês, que eu sou meio tímida, tô começando agora e não vou, tipo, filmar e ficar falando na frente do meu sogro e minha sogra, né, por enquanto. Vou mostrar eles, vou mostrar um pouquinho e me acompanham. Mamãe quer não. Papai. Mamãe vai comer tapioca. A nutricionista passou essa linda manteiga pra mim, mas não tá achando gosto nela. Vovó! Vovó! Ele quer passar manteiga. Então, Ela passou manteiga, agora ele seca. Tá com fome, não? como? Tapioca. Ravi, tu tá comendo o quê? Hã? Tapioca. E o que é mais que tá comendo? Tapioca com o quê? Com suco? E tu? Suco de café. Suco? E as galinhas. Gostoso. É gostoso, tu não come. Esse aqui comendo outra. Vai com quantas, irmão? Só 4. Já matou. Vamos levar cocô. Ele tem medo. Papai! Anda. Vamos, papai. Cozinhar pra nós comer. O que é isso aí, Ravi? O que é isso aí, Ravi? O que é? O que é isso aí? Cocô. A cocó? A cocô morreu, Ravi. Ah, A cocô morreu. ah, A cocô morreu. ah. Oi, gente! Voltando aqui neste vlog para finalizar este vídeo.
pedir pra vocês dar aquele like se você curtiu, se inscreve neste canal se você gosta desses tipos de vídeo. Estou mostrando meu dia a dia, estou mostrando minha rotina. Sou iniciante aqui no YouTube e peço a ajuda de vocês para se inscrever no meu canal. E é isso, gente. Essa foi a minha viagenzinha pra casa da minha sogra. E mostrei pra vocês o que eu pude, o que deu pra mostrar. E é isso. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Um beijo. Tchau. Coraçãozinho.